Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Invisa. Eu sou o Leomi e hoje estou aqui com os nossos convidados, o William e o Greg, que são os novos residentes permanentes aqui do Canadá. E a gente vai ouvir deles um pouquinho da história, de todo esse percurso até chegar à residência permanente. Meninos, sejam bem-vindos. Obrigado. Eu queria ouvir de vocês como foi esse planejamento inicial, né, de deixar a vida de vocês no Brasil e começar a planejar uma vida aqui no Canadá. Vocês vieram, né, temporariamente e já planejando ficar e ter a residência. Como começou todo esse planejamento? Então, na verdade, começou em 2015, né? A gente teve mais ou menos aí um ano de planejamento. Então, o planejamento inicial foi o William vindo estudando num college privado, fazendo co-op, um curso vocacional, e eu vim com visto de trabalho. Na época também teve muito bafafá, se podia, não podia. Na verdade, muitas pessoas vêm com esse visto, né? É importante a gente lembrar, né, que até um certo tempo atrás a gente não tinha nenhum problema aí com relação ao programa ser um college privado. A gente conseguiria o visto de trabalho aí pro cônjuge. Mas o que a gente tem visto é que os oficiais agora estão realmente seguindo ali a legislação ao pé da letra. Realmente tem que ser um college público pro cônjuge ter o visto de trabalho. Então aí voltaram então novamente a proibir isso, né? Já estava na legislação na época que não podia. Sim, só começaram a seguir mesmo. Começaram a seguir agora novamente. Exatamente. E a partir do momento que vocês chegaram aqui, vocês já gostaram de Vancouver, assim, amor à primeira vista, já quiseram ficar permanentemente, começar esse planejamento? Ou foi algo que veio com o decorrer do tempo? Foi paixão à primeira vista. Quando eu tava no Brasil, eu não achava tão interessante Vancouver. Foi uma escolha mais por causa do clima. Exato. Mas quando eu cheguei aqui, vi esses prédios lindos, esse centro maravilhoso, toda essa natureza, montanhas, floresta, foi a paixão, assim, total. Eu digo que eu e ele, nós somos um dos maiores apaixonados pela cidade, porque nós somos literalmente apaixonados por Vancouver e não temos a intenção de trocar, né? Então, realmente, quando nós chegamos aqui, a gente já percebeu, nossa, perfeito, a gente se localizou mesmo, se percebeu que se identificou com a cidade e a gente já pensou que era aqui que a gente queria ficar, né, por mais tempo e numa possível imigração, né, pro futuro. E você, com visto de trabalho aberto, enquanto o William estava estudando, você começou a adquirir o Canadian Experience Class. Sim. E considerando que o William veio estudar, você tem um visto de trabalho aberto, estava pronto aí para ingressar no mercado de trabalho. Você é da área de tecnologia. Sim. Vancouver tem uma demanda grande por profissionais da área de tecnologia. Conte um pouquinho como foi essa experiência de conseguir essa oferta de trabalho, na qual você começou a adquirir a experiência de trabalho canadense. Então, no começo foi bem complicado logo que eu cheguei aqui, porque as empresas não têm tanta confiança no profissional, por ele não ter nenhuma experiência ainda aqui. Então foram 3 meses aí meio desesperadores da procura do primeiro emprego aqui. Eu comecei com experiência júnior, apesar de eu ter já mais de 10 anos de experiência na área. Eu aceitei uma oportunidade como júnior, para eu ter entrado no mercado de trabalho aqui, ganhando um pouquinho, mas pelo menos eu comecei a ter um histórico aqui de trabalho. Sim. E aí eu comecei, fiquei 3 meses, depois eu fui trocando de empresa para conseguir algo melhor. Sim. É importante a gente lembrar, né, que o Canadian Experience Class, que é a experiência de trabalho adquirida no Canadá, ela não precisa ser contínua, né? Você pode somar ali pequenas atividades. Então, se você trabalhou 1 mês numa empresa e daí trabalhou mais 11 meses na outra empresa, você pode somar e daí ter 1 ano. O que é diferente do Federal Skilled Worker, no qual você precisa ter 1 ano de experiência de trabalho contínua para você se qualificar pelo processo. Eu conheci os meninos em meados de 2017, quando eles fizeram essa primeira consulta. Por que vocês acharam que a primeira consulta foi importante para o processo de vocês? Foi daí em diante que nós tivemos realmente a orientação técnica para saber quais seriam as próximas etapas, né? Quais seriam os próximos passos, o que deveríamos providenciar e exatamente em qual tipo de stream, qual tipo de processo nós seríamos elegíveis, né? Teríamos realmente uma qualificação para conseguir aí talvez uma aprovação da residência permanente. Então foi essencial essa primeira consultoria e foi daí em diante que nós soubemos que tínhamos que fazer, por exemplo, correr já atrás da prova de inglês, né, a prova oficial de inglês, correr atrás da questão da equivalência do diploma, do Brasil e entre outros documentos que iam embasar essa comprovação dos demais critérios. Sim.
E nós tivemos a Gregory como aplicante principal no processo, sabe, né? Uhum. Ele obrigatoriamente fez a prova de inglês, do CELPIP, e equivalência educacional também, mas você, como cônjuge, nós fizemos a equivalência educacional também e tivemos a prova de inglês. Sim. O cônjuge pode contribuir com alguns pontos no processo do Express Entry. E fizeram toda a diferença, né? Exatamente. Sim. E ele ia vir pra cá, teve que ajudar também, né? Não, com colocar certeza. Tudo nas minhas costas. É um processo que... é um planejamento familiar, né? Sim. Tá todo mundo envolvido ali. Exatamente. O processo que eles emigraram foi o Canadian Experience Class, conforme a gente já falou, através do Express Entry. E um fato interessante que vale a pena a gente mencionar aqui é que nós criamos o profile de vocês, foi ali em outubro. Sim. E, na verdade, só em novembro você completava um ano de Canadian Experience. Sim, exato. Correto? O que acontece com o sistema do Express Entry é que eles fazem uma conta ali simplesmente contada por mês. Uhum. Então, em outubro, ele já considerou que você tinha um Canadian Experience Class. Sim. Aí foi bem difícil ter que negar um pedido. Exatamente. O Canadá querendo que a gente viesse pra cá, caso definitivo, e falar, não, ainda não é a hora. Foi difícil. Recebeu o primeiro ITA e teve que negar, porque efetivamente ainda não tinha uns 12 meses. Exatamente. Então, esse é um pequeno detalhe que o próprio sistema não te ajuda tanto. Exato. Né? É. E daí nós negamos essa primeira invitation to apply, porém, logo duas semanas depois, nós tivemos uma que foi ali princípio de novembro. Preparamos a aplicação final, que já estava ali boa parte dos documentos organizados. E um fator importante da gente mencionar aqui é que a experiência de trabalho do Greg do Brasil era experiência como self-employed. Conte um pouquinho como foi juntar todos os documentos para comprovar essa sua experiência como self-employed no Brasil. Então, foi um pouquinho complicado, porque, como o Léo disse, era self-employed, então eu não tinha um contrato de trabalho lá, holerites, carteira de trabalho para comprovar, então já ficou mais difícil. A segunda parte é que eu não era sócio de uma empresa de tecnologia, né? A empresa principal que eu tinha a experiência é uma empresa de contabilidade. Então, eu tinha a função lá dessa parte de desenvolvimento web, mas eu não tinha isso como cargo, sendo sócio, essas coisas. Então, em contrato social não estava isso, estava como sócio lá. Então, foi um pouco mais difícil. Então, aí a gente teve junto, sentar e decidir o que seria importante, né, para eu comprovar essa experiência no Brasil. Então, a gente foi juntando tudo que foi documento, né, carta de cliente, carta de pessoas que trabalhavam comigo, dos sócios. Exatamente, o portfólio, que na verdade era o site, sim, né, exato, que tinha as informações lá. Do histórico, né? Do histórico da empresa. É. Sim, também o site estava escrito lá, que foi desenvolvido por mim. Exatamente. Então, você tinha uma conta na qual você comprava aplicativos para ser utilizado no desenvolvimento, o né? O template que eu utilizava no sistema, tinha lá, estava a conta no meu nome, então tinha todo o histórico das compras que eu fiz. Então acho que foi tudo isso que foi juntando provas aí, pra mas não era algo muito sólido, né? Sim. Então a experiência de trabalho como self-employed, ela pode ser utilizada no processo do Federal Skilled Worker ou Canadian Experience Class, Express Entry, mas é importante que você junte todos esses documentos para comprovar a experiência. A gente precisa mostrar exatamente as atividades que você exerceu, se você tiver um portfólio das atividades, se você tiver declarações de clientes, notas fiscais, documentos que comprovem, né, realmente que você exerceu a atividade, qual foi esse período. É importante lembrar que vocês precisam identificar todos esses documentos e a gente precisa traduzir. Sim. Aí que pegou, né? Teve bastante tradução. Teve muita tradução, mas felizmente nós encontramos uma empresa de tradução aqui do Canadá, que inclusive foi uma indicação do Léo. E foi assim, excelente, porque nós tínhamos realmente muitos documentos para traduzir, mas de qualquer forma nós conseguimos bons custos com relação a isso. Sim, economizou bastante com essa parceria, né? Que senão ia ficar bem caro. Sim. Vamos contar também um pouquinho da timeline de vocês, né? Sim. Que foi uma coisa assim muito, muito rápida. Foi. A gente ativou o profile de vocês logo ali no princípio de outubro. Uhum. E daí a gente teve aquela invitation to apply finalzinho de outubro que a gente teve que negar. Exato. E daí nós tivemos a invitation to apply dia 7. Dia 8 de novembro. Exatamente. Então foi basicamente um mês depois que a gente ativou o profile. A gente aceitou o convite, preparamos a aplicação final. Sim.
Enviamos dia 17 de novembro e no dia 19 de dezembro, véspera de Natal, um mês depois da aplicação ter sido enviada, recebemos o pedido do passaporte deles. Sim, eu me lembro ligando pra você. Sim. E você tava, acho que num bar, né, celebrando. Isso. Com seus amigos. Como foi receber essa notícia de que o seu processo já foi aprovado? Sim. E eles estão pedindo seu passaporte? Foi muito emocionante, assim, na hora eu fiquei bem emocionado, assim, porque a gente tava... Foi uma coisa que eu não esperava ainda receber em dezembro. A gente tava esperando lá pra janeiro, fevereiro, ter essa notícia. E sabe, você sempre fica com aquele pensamento na cabeça, assim, ai, Natal, né? Podia vir esse presente aí do pedido do passaporte. Sim. E veio, né? Aí foi muito emocionante na hora, assim. O Léo começou primeiro a conversar sobre outras coisas, depois ele falou isso. Eu falei, como assim? Não acredito, né? E aí foi bem emocionante, foi bem legal. Depois eu liguei pra contar pro Will, assim, que eu desliguei. Era a festa de comemoração do final do ano, isso, né? Isso, foi a festa de comemoração da empresa no final do ano. Aí eu liguei, o William também quase não acredita. Mentira, mentira. Porque foi muito rápido. Nós já estávamos, assim, organizando, né, tentando controlar essa expectativa pra falar assim, tá bom. Lá pra abril a gente deve receber a resposta. Eu não tava imaginando assim, ah, realmente pode ser que seja em dezembro. E foi. É importante a gente lembrar, o processing time, né, do Express Entry é 6 meses. Pode acontecer. Sim. Antes. E a gente, de uma certa forma, trabalha na organização dos documentos para que a gente já envie alguns documentos upfront, que a gente sabe que eles podem requerer depois. Uhum. Já envie de uma forma organizada para que não gere nenhuma dúvida no oficial. Uhum. E quem sabe isso pode até ajudar um pouquinho, né, a reduzir o tempo de processamento ali da aplicação. Mas foi um recorde aí para a gente também, 30 dias a aprovação deles. Exato. Meninos, e o que vocês sentiram que foi um diferencial com relação à consultoria? Vocês começaram a fazer uma pesquisa ali por conta própria, fazer o processo, talvez por conta própria também, mas daí vocês sentiram a necessidade de fazer uma consultoria e prosseguir. Sim. Com essa assessoria. Exato. Qual foi o diferencial na vida de vocês? Então, foi até uma indicação de um amigo próximo, né, um colega, que mencionou sobre a possibilidade do Gregory ser elegível pelo BCPNP, por um dos streams do BCPNP. E aí, a primeira coisa que eu fiz foi baixar o manual do site do IRCC e comecei a ler todas as regras, né, como que seriam os critérios de qualificação e tudo mais. Só que, quanto mais eu lia, mais dúvidas a gente tinha com relação à comprovação. Como que eu vou comprovar isso no caso específico dele, né, como aplicante principal. E aí foi que a gente percebeu que precisava do auxílio de um profissional qualificado, de um consultor de imigração, para auxiliar nesses detalhes e organizar todo o processo da melhor forma possível, né? Aí que nós achamos o Léo, fizemos a primeira consultoria com ele, e dali em diante foi só realmente obedecer a cada etapa para estar qualificado no final. Excelente. Eu acho que foi bem importante, que acho que, apesar da gente já ter um certo conhecimento, né, todos os processos a gente procurou ter alguma empresa apoiando a gente. Sim. Muita gente quer fazer sozinho, mas às vezes ela pode acabar se enroscando mais, ficando com uma coisa negativa já para a parte de imigração. Então acho que isso é bem importante. Às vezes você vai, é um dinheiro que você vai investir ali mais para você no futuro, né, ter suas portas abertas aí para o Canadá. É exatamente isso, é um investimento, né? Sim. E agora que vocês são residentes permanentes do Canadá, o que mudou na vida de vocês? Na verdade, muda bastante coisa, né? Você fica com uma segurança maior. Então, sim, aquele medo de, tipo, uma hora ter que sair do Canadá, você não tem mais. Uhum. Crédito aqui é melhor. Então, o cartão de crédito era uma briga no começo pra gente conseguir. E a gente, só por ser residente permanente, agora a gente conseguiu um limite 5 vezes maior do que a gente tinha. E meu emprego novo também foi graças a ser residente permanente, porque uma das condições era ser residente permanente ou cidadão canadense. Exatamente. Então, daí foi ótimo. E fora a alegria, né? A felicidade. Sim. De você escolher um país para morar que você se identifica com os valores e com a forma de vida, o estilo de vida e tudo mais, e você ser aceito por ele, né? Sim. Como um novo imigrante, isso é reconhecimento, né? E você faz parte, né, da construção do país. É um país construído por imigrantes. Por imigrantes. Não existe exatamente tanto essa diferença entre um canadense e um imigrante. E a grande notícia também é que o Will está trabalhando com a gente aqui na equipe de vistos e vai dar todo o suporte para os nossos clientes também para trazer mais pessoas para o Canadá. Exatamente. É isso? Esse é o nosso objetivo. Muito obrigado pela participação de vocês nesse nosso vídeo. Nós que agradecemos. Eles também têm um canal que a gente vai colocar o link aqui embaixo. Eles postam vídeos aí bem descontraídos aí sobre a vida aqui no Canadá. Sim. Né? Mostrando um pouquinho da vida de vocês e da cidade, Vancouver também. Então,
vale a pena conferir, a gente vai deixar o link logo aqui embaixo. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no nosso canal, dá um like e a gente se vê na próxima. Até mais!